Josué Gonçalves. Pode descer também para se preparar. Gustavo Pereira Gonçalves, Thiago Ferreira de Lima. Yeah!
pessoal. Vamos falar o resultado. Por decisão unânime, o vencedor é do Corne Azul, João Pedro. Pode se preparar aí, o Gabriel de Oslo Dorsal. Vai. E a vida é essa, eu tô só te explicando. Me deixa entrar e me ajuda a curar. Fecha a porta na minha.